Boa tarde. Meu nome é Moacir Afonso Escrivã. Eu estou aqui. Aqui na ponte, aqui que liga Jardim Angélica aí, Anchieta, não sei. Bom, tô zelado. Essa ponte aqui. Essa ponte aqui é para passar tudo aqui, né? Carros, automóveis em gerais, motos e tudo mais. Já ali tem a passarela. A passarela é para a perna, de bicicleta e de moto, de bike e de moto. Né? Eu não sei aqui em Birigui se tem algum local que tenha tão perto assim, as duas pontes juntas. Daí eu mudei a ideia aí, eu peguei a ideia aí do vagão do trem, né? Feito de ponte assim, algum córrego, né? Algum córrego e tudo mais. E do lado é restaurante, né? Então, mais um bem bolado lá, já fiz o vídeo lá. Mas é assim, não sei se tem essas duas pontes assim tão próximas assim. Aqui em Birigui, né? Aqui em Birigui não sei se tem. Em outro lugar tem, mas é lá embaixo, ali na 9 de julho ali, mas é bem mais para baixo, né? Agora aqui, ó, tão perto aqui, né? Lá, a ponte aqui e a ponte passarela. E eu quero dizer para vocês curtir, comentar, compartilhar, se inscrever no meu canal. E o meu canal chama-se Viajando pela Cidade. Vocês digitam Viajando pela Cidade, vocês vão achar. Tem 25, acho que esse aqui vai ser o 26 ou 27, se eu não me engano. Ah não, 26. E eu vi lá do... A questão lá do Coronel Almeida lá, né? Bauru, vereador. Então ele também pode estar pensando nisso. Eu fiz o meu vídeo lá. Tem que pedalar, né? Então ele também pode pegar lá os vídeos. Pode pegar esses vídeos do trem também, tá? Que eu fiz. Pode pegar os vídeos lá também, Lixolândia e tudo mais. Tudo quanto é trabalho que é do município. Da área do município, seja ela urbana ou rural, tem os vídeos que podem ser usados. Eu dou a permissão. E gratidão é outros 500, né? Eu tenho 31 anos de ideia para a Rádio Graçosa, mais de 120 mil ideias, com mais de 7 mil vídeos nas plataformas. Gratidão aí é outros 500, né? Aí a gente espera, a gente aguarda em Deus. Mas é isso, pessoal. Viajando pela Cidade. Muito obrigado.